Bom, agora eu estou no supermercado Eldorado para te apresentar mais um ponto de vendas da Didi Pizza. Durante algum tempo a gente apresentou a Didi Pizza, né? Que é uma pizza crocante, leve, gostosa demais. E agora, olha, você encontra a Didi Pizza aqui no supermercado Eldorado. Você que está assistindo o Shop Tour e que está interessado também em ter esse produto dentro do seu estabelecimento comercial, inclusive pode anotar o telefone 837-9581. Agora, para você que quer saborear uma pizza gostosa, pode vir, porque Didi Pizza é uma pizza pronta. Ela não é congelada, ela é resfriada, extremamente crocante. Você encontra calabresa, catupiry, mussarela e portuguesa. Olha, tem dois tipos de embalagem. Tem essa daqui, que seria a pizza brotinho. Essa caixinha vem com 4 unidades, tá? E tem essa outra aqui, que é maior. A hora que você receber uma visita, ou você que gosta de comer uma pizza grande, né? Pra dividir você com mais alguém. Tá aqui, olha. Essa pizza num tamanho maior. É uma pizza que é simples pra você fazer. É só abrir a caixinha, colocar ela dentro do forno, porque tá tudo prontinho. Inclusive, tem uma embalagem já apropriada para isso e todas as dicas de como preparar bem a sua Didi Pizza. Portanto, não perca tempo, venha saborear uma pizza gostosa. Esse é um produto que você precisa ter dentro da sua geladeira. Chegou uma visita ou bateu aquela hora da fominha, você já pega a sua Didi Pizza e saboreia. Realmente um produto com muita qualidade, muito bem feito. Telefone 837-9581 se você quiser maiores informações. Aproveite que a pizza é muito gostosa, eu tenho certeza que você vai adorar. Didi Pizza agora também no supermercado Eldorado. Aproveite.